Oi, oi, gente, tudo bem? Espero que sim. Bom, antes de tudo, eu quero pedir pra vocês ignorarem esse gravador, gente. Eu nunca utilizo um gravador assim, estilo Yotella, nessa era, assim, porque eu achei esse gravador muito bonito e decidi usar, gente. Não sei porquê, mas enfim. Bom, nesse vídeo aqui, eu vou estar personalizando o meu celular junto com vocês. Vocês podem estar dando uma olhadinha aqui no canal, que eu tô trazendo muitos conteúdos de personalização, porque eu tô sem ideia de vídeo. Eu queria trazer, assim, tipo, coisas do WhatsApp, só que, tipo assim, às vezes eu não sei muito coisa sobre ele, sabe? Eu só gosto de trazer uma coisa que eu realmente sei sobre. Tipo assim, eu não sei muito sobre o WhatsApp, sabe? Tipo assim, você pega backup, você faz isso, faz aquilo. Então, se uma pessoa perguntar aí abaixo, eu não vou saber responder, sabe? Então, eu não trago muito esse conteúdo, mas enfim. Muito obrigada pelas 1.551 visualizações, tá bom, gente? E passem no último vídeo, pois ele ficou muito legal, tá bom, gente? Infelizmente, ele flopou, mas eu tenho certeza que vocês podem flopar ele, então, é isso. Então, sem mais enrolações, vamos pro vídeo. Bom, gente, eu já tenho vários wallpapers da minha Uchi, né? Enfim, da Yuna. Não sei, Yuna é Yuna, gente. Eu não sei, mas enfim. Eu já tenho aqui, então vou entrar na minha galeria e mostrar pra vocês. Ignorem isso aqui do WhatsApp, porque ele tá aparecendo muito isso aqui, gente. Eu tô odiando, porque eu não consigo atualizar, sabe? Então, eu tive que instalar o WhatsApp da Play Store, porque eu já cansei desse aí. Porque, tipo assim, eu vou perder tudo, sabe? Tipo, minhas figurinhas, meu tudo. Então, tipo, eu tô muito com raiva, sabe, gente? Porque eu vou perder tudo, tipo, tudo daquele WhatsApp que eu uso, o FM. E, tipo, não vai ter como recuperar, porque eu não sei atualizar ele, sabe? Enfim, tem que instalar. E, tipo, eu nem consegui fazer backup, porque eu não consigo nem entrar nele mais. Pra o paper, eu tenho esse aqui, que eu achei muito bonito esse edit. Gente, quem sabe fazer isso aqui ganha meu coração. Tem esse aqui também, que eu já utilizei, que é uma maravilha, gente. A Yuna, gente, é maravilhosa. Mas eu acho que eu vou utilizar isso, porque eu nunca utilizei uma foto assim de edit pra gravar personalizações. Então, eu acho que vai ficar bem legal. Eu vou remover aqui a tela, porque sim, né? Pra eu não pegar a personalização, porque eu sou muito dessas. Gente, ignora os beijos de fundo, tá bom, gente? Por favor. Deixa eu escolher aqui a página e ficar com essa página aqui. E eu vou remover os aplicativos. Nossa, daqui a pouco eu tiro esse WhatsApp aqui, mas lá é muito bonito, sabe? Então, bora começar a personalização, né? Bom, eu vou começar aqui. Ai, gente, essa personalização dá muito certo com o widget do FM, WhatsApp. Nossa, agora eu tô indeciso, gente. Será que eu desinstalo mesmo ele e utilizo o WhatsApp normal? Que raiva. Nossa, aqui é novo, hein? Deixa eu ver isso aqui, gente. Google Share, não sei disso aqui não, hein? Escolheu pra pedir... Ah, não preciso entrar pro lado do gravador. Depois eu testo aquele objeto ali, porque eu não faço a mínima ideia de, tipo... Ai, não acredito nisso. É que eu instalei um aplicativozinho, mas não sei se ele é o IDGES, sabe? Enfim. Bora lá, gente. Vou colocar... Vixe, tá bugado. Aqui, eu vou colocar o jet. Esse aqui. E eu quero aquele preto. Eu vou deixar nesse cantinho mesmo aí. Entrei aqui no CSPW, tá bom, gente? O meu é Pro, já disponibilizei aqui no canal. Inclusive, é o vídeo mais popular no momento. Não é da Play Store, tá bom, gente? Eu não sei porque tá indo pra Play Store. Mas ele não é da Play Store, tá bom? Ele é o Pro. Enfim, aqui eu vou deixar preto mesmo, porque eu acho que vai ficar bem legal. Essa... Porque, tipo assim... Deixa eu aplicar aqui. Porque, é, gente, ó, vai ficar bem legal. Só que eu acho que a transparência vai mudar um pouquinho. Não mudou muita coisa, mas eu gostei super desse jeito. Agora eu vou adicionar o widget do XWidget Pro. Eu não sei, acho que eu vou colocar esse aqui mesmo, que é muito bonito. Acho que vai combinar super com essa personalização. Esse aqui, gente. Aí eu falei, gente, vai ficar perfeito. Gente, vai ficar perfeito esse aqui. Nossa senhora, gente, olha que lindo que tá essa personalização. Vou adicionar alguns aplicativos ali embaixo, tá bom, gente? Nossa, ia selecionando os aplicativos, né? Eu vou colocar o... Não, é isso foi... Que raiva. Não entra, gente, não entra. Enfim. É, pera. Qual é o... Esse aqui é o da Play Store. Gente, eu tô toda bugada no vídeo. Nossa, eu odeio. O Pinterest. E eu já pego o WhatsApp. Deixa eu colocar aqui. Aí eu peguei o TikTok e o Tumblr. Não. Vou colocar aqui o Pinterest, o Instagram, o TikTok e o WhatsApp da Play Store. Enfim, deixa eu colocar aqui embaixo. Ai, gente, eu amei essa personalização, não vou fazer mais... Calma, eu só vou adicionar o widget do Dayday, porque é maravilhoso o widget do Dayday. Eu vou ter que utilizar, porque se eu não utilizar, vai ficar feia essa personalização. Vixe, tá tudo bugado, gente, que raiva. Olha só, coloquei, vidas, eu só não sei onde colocar, ué. Aqui ficou bem bonita, gente. Espero muito que vocês tenham gostado dessa personalização, porque eu amei, gente. Ela ficou uma personalização, assim, bem simples, mas também bem bonita, sabe? Tipo, eu amei. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu vou mostrar como que tá minha tela de bloqueio. Ai, pera, eu só vou mexer aqui nas configurações desse gravador pra ver se tá com o negócio ativado. Porque eu não sei se tá ativado, sabe?
Pera, cadê a gente? Ah, não tá, eu vou ativar aqui. E agora eu vou mostrar pra vocês como tem minha tela de bloqueio. Gente, minha tela de bloqueio está assim, tá bom, gente? Ela tá com esse negócio aí, esse símbolo aqui da Yuna e Rosé, porque são minhas urtis. Nossa, eu buguei minha voz, enfim. Eu espero que vocês tenham gostado, tá bom, da personalização e do vídeo. Um beijo da Joana e tchau.